Abracadabra, sing, salabim, bam, bam. We come with the sound. Abracadabra, sing, salabim, bam, bam. With the show, Salaman. Abracadabra, way. We come with the sound. Abracadabra, way. With the show, Salaman. Abracadabra, way. We come with the sound. Abracadabra, way. With the show, Salaman. And in my position like a fireball, we are the king of levitation. Mysterious in the Orba Congo nation. Mambo Jumbo master invocation. Crystal ball and the flying room. With the demons and ghosts in the hermetic room. Hell, air, fire, air, water, five elements. From Moloko, Makumba, Bam, bloody great bang. From Malabo, cream bar, supernatural power. Follow us, it's a sprinkle, city over. The medicine out, unleashing your disease. Echo, echo, Azarak, with the masterpiece. One billion servants are coming like the space. As my full moon party mages open the gate. In a magic circle, we dance with the beats. Witches and creatures and monsters like this. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal Salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal Salaman. Abracadabra sing salabim bam bam. Boa noite, querido teleinternauta. Juntos para fazermos Truques e Ilusões, o programa que é seu, que é nosso, o programa que existe porque você nos ajuda a fazê-lo semanalmente. E hoje nós estamos na edição 456, 456 programas Truques e Ilusões, nesses quase 10 anos de existência no ar através da TV Cinec. É gostoso saber que o tempo passa e a gente tem a companhia de tantos colegas, amigos, amantes da arte mágica, né? Então, fazermos juntos este programa é um privilégio para toda a equipe do programa Truques e Ilusões. E para saber que você está nos acompanhando, que você está umbriando conosco, que você é um dos nossos, eu quero te convidar para mandar um recadinho para a gente. Manda para cá, a gente vai anotando e depois, no transcorrer do programa, a gente vai mencionando que você mandou um recado, né? Então, vou te dar caminhos aqui. Coloco as nossas conexões à sua disposição. Quer ver? Olha quantas. Viu aí? Ótimo. Então, é só você mandar um recadinho e a gente vai anotando aqui. Dou dois caminhos para você. O primeiro caminho é o site da TV Cinec. Você pode usar aí o site da TV Cinec. Você está me vendo aí na telinha, do lado onde você me vê, tem um espaço próprio para você escrever o seu nome, o seu e-mail, escrever o seu recado, clicar enviar e a gente vai receber aqui. Outra sugestão, a própria fanpage do programa Truques e Ilusões. Usa a fanpage, manda um recado. O Sidney e o Daniel vão anotando aqui os seus recadinhos. Que é outra sugestão? O meu perfil no Facebook. Carpes Truques e Ilusões. É isso aí. Combinado? Tô esperando o recado. Não espera muito tempo, já vai escrevendo e vai enviando, tá bom? E se quiser, manda mais de um, não tem problema. Estamos aqui querendo saber de você, da sua presença junto conosco. Muito bem, mas esse programa, como nós temos anunciado, é um programa diferente, é um programa especial. É um programa onde Truques e Ilusões, a nossa equipe, quer prestar uma homenagem muito justa, uma homenagem a quem realmente merece. Uma homenagem de reconhecimento por tudo que tem, por tudo que fez pela arte mágica, por tudo que deixou em benefício da arte mágica, pela figura humana que foi, e a saudade que deixa. Nós estamos falando do ícone da arte mágica mundial,
fantástico. Como mágico, excepcional. Como criador de eventos, não propriamente eventos, mas de produtos para os mágicos. Muitos mágicos, através dos tempos, têm usado os seus produtos para fazer sucesso. O mágico que marcou até o final da sua vida, como aquilo que eu acabei de dizer, como um exemplo, como ícone da arte mágica mundial. Fantasio deixa uma lacuna muito grande, e nós queremos render homenagem à sua figura, que jamais será esquecida, pelo muito que fez, pelo muito que deixou. E nós, ao anunciarmos para você o programa de hoje, mostramos um vídeo que foi feito também com muito carinho pelo Sidney. E esse vídeo correu o mundo, e esse vídeo hoje foi muito divulgado para chamar sua atenção, para trazer você para o programa. E eu quero, pela singeleza desse vídeo e pela importância dele, começar esse momento mostrando novamente no ar o vídeo de chamada para Truques e Ilusões. Roda aí para a gente ver. Fantasio. Mr. Fantasio from Argentina. Senor Fantasio. Bem, você viu, é um vídeo gostoso de assistir, foi feito com muito carinho, né? E nós já vamos abordar esta figura tão simpática. Mas antes, eu tenho aqui ao meu lado o Tom Micado. Semana passada ele fez falta aqui, né? Mas hoje ele está aqui com a gente e vai falar um pouquinho dentro daquele quadro que a gente criou aqui, né? Como é que é o nome do quadro? Você sabe? Colhendo informações colhendo informações com Tom Micado. Colhendo notícias com Tom Micado. Isso aí. Então, o que é que você traz para a gente hoje com relação à MSP? Então, vamos lá. Dia 7 de dezembro, 7 do 12. As portas aí. As portas. As portas, é a gala da MSP lá no prédio da no teatro da FUNARP. A gala de. Já é a gala, já a gala de final de ano? De acabou Natal. O ano, acabou o ano já. Caramba! Então vamos ter alguns. Já tenho, eu tenho alguns nomes que estarão lá no palco, lá que seria. A Cassandra, Geraldinho, tem um excelente mestre de cerimônia. Você já deve ter ouvido. Quem será que é? Não sei, não tenho ideia. Oscar Zancopé. Ah, é, tá aí. Tá. A gente empresta lá, fala pra gente, pra MSP, que a gente empresta o componente da nossa equipe lá pra abrilhantar. Abrilhantar, já dá aquela roubadinha básica. Isso, né? Aí. Final de ano. E dia 11 do 12, que é a próxima segunda-feira, depois da gala, jantar da MSP lá no Picanha Grill. Ah, vai ter um jantar? Vai ter um jantar. Que é ali próximo ali ao metrô São Judas, aqui na linha azul, né? Pra então, quem vem, né, pra quem anda bem aqui em São Paulo, né? Pega o metrô da linha azul, que tá ao lado do metrô São Judas. São Judas. É a Avenida Picanha Grill. Picanha Grill. É a Avenida Jabaquara, 2592. E o Geraldinho foi lá negociar lá com o pessoal lá, então
o rodízio ficará a R$32 individual, e não vai ter aquela taxa de conveniência, que é aqueles 10% que eles falam que é do garçom, mas é pro dono do restaurante. É pro dono do restaurante, coitado do garçom. Só toma na cabeça. É isso aí. Tá certo. Então, dia 7. Dia 7, né? Gala, a gala, e dia 11 o jantar. Na Funarte, que fica onde? Alameda Nósima 1058, ali no, pertinho do metrô Santa Cecília. E me passaram uma informação aqui, eu vou passar rapidinho. Para quem for lá no Viver de Mágica, que é o ano que vem, no dias 3 e 4 de fevereiro. Vai ser bom, hein? Vai ser bom. Quem for associado a MSP tiver em dia, tem 30% de desconto no evento. Poxa, tá bom, hein? 30% de desconto, 30%. Mas precisa estar em dia, né? Tem que estar em dia lá. E aí complica um pouquinho. Complica nada, tá baratinho. Não, o problema é saber, tá baratinho, mas o problema é saber se tá em dia mesmo, né? Até o final do ano, quem tiver a carteirinha tá em dia. Se então, passar para o ano que vem, daí aí fica complicado. Já recomeça, né? Bom, então, dia 7, então. Dia 7, a gala. A gala. E no dia. Dia 11, que é seria uma quinta-feira, que é a gala, e a próxima, que é a segunda-feira, o jantar com a MSP lá. Muito bom. Então, no Picanha Grill, que deve ter comida japonesa. Eu acho que sim. Tem comida japonesa lá. Aí o Sidney se derrete. Ele é louco por isso. Então, ele vai nesse jantar. Muito bem. Então, feita essa comunicação, estamos em dia aqui com isso. Eu quero, então, aproveitar esse momento que a gente tem para chamar um programa especial, falar aqui de algumas recomendações que a gente sempre faz, né? A primeira recomendação é sobre os grupos do nosso colega Rick, o mágico lá de Catanduva. E nós, até a próxima semana, estaremos recomendando o grupo que ele criou, intitulado Novas Criações Mágicas. Você que cria mágica, que você que inova aquilo que está fazendo, quiser participar, entra no grupo, troca ideias, vai buscar saber o que, que eles estão fazendo também, é muito interessante. E quero colocar à disposição, como a gente sempre faz, o grupo do programa Truques e Ilusões. O grupo do programa Truques e Ilusões existe para você fazer contato conosco permanentemente, mandando sugestões, informações a respeito da sua atividade na arte mágica, colocando seus vídeos, colocando fotos, dizendo aonde você vai atuar, e a gente vai divulgando aqui. E tem também um espaço para você enviar uma sugestão para um quadro que todas as segundas e terças-feiras de cada mês, como aconteceu na semana passada, nós temos um programa, que é o Por Dentro da Mágica, com Oscar Zancopé. Como eu tenho dito, sempre uma aula de informação e de formação. Então, vale a pena você imaginar, olha, eu gostaria que o Oscar falasse sobre esse tema. Manda aí, o Oscar vai analisar e vai atender o seu pedido com toda a certeza. E, finalmente, a sugestão é a Revista Mage. Você já é assinante da Revista Mage? Quero te sugerir que seja. É uma revista publicada em português no Brasil, a única atualmente, e traz sempre informações sobre o mundo da arte mágica. Nesse número está aí uma homenagem ao colega Hugo Moraes, o mágico lá de Curitiba. Dentro da revista, portanto, tem uma biografia dele e tem outros artigos também, alguns assinados pelo próprio Oscar Zancopé, que está aqui na nossa sala de visitas, ampliada aqui. Vamos bater um papo com essa turma? Deixa eu cumprimentá-los aqui. Oscar Zancopé, tudo pois bem com você? Tudo bem, graças a Deus, tudo em ordem. Isso é muito bom. O Sidney também está aqui, pois tudo certo? Vim correndo, né? Pois dia de chuva, problema com a condução, mas estamos aí. Vim correndo, estamos presentes aí. Às vezes o metrô dá um dá um probleminha, né? Principalmente em dia de chuva. É Mas verdade. A gente passa pelas intempéries e vem com o maior prazer fazer isso. Exatamente. Esse intempéries, bem aplicado, porque está chovendo um pouquinho. Justamente. Está chegando aí
chovendo um pouquinho, você foi. Pode você botar, foi até né? Porque, simpático. É, viu? Houve casos aqui em São Paulo drásticos, né? Isso atrapalha o trânsito, atrapalha tudo. Mas a cidade está assim. É, precisa ter um cuidado maior com essa querida São Paulo. Mas, infelizmente, nós não temos, e isso é política, não é nosso assunto, mas de vez em quando a gente dá uma cutucada, porque a gente que anda pela cidade de ponta a ponta, andamos por aqui, sabemos que a cidade está um verdadeiro queijo suíço, né? Cheio de buracos. Especialmente o Oscar, que anda bastante. É, pois é, hoje foi um problema sério São Paulo, hein? Alagou parte da Zona Norte, parte do centro, é a zona do mercado ali, 25 de março, alagado, mas de cobrir carro. É verdade. Que medo, hein? É um transtorno total, completo, né? Muito bem, mas nós estamos aqui para falar de mágica, que é mais agradável, que é com mais certeza, gostoso, com certeza. Que é mais bonito, né? Então a gente gostaria que a nossa cidade fosse mágica, mas tem lá os seus... A nossa cidade é mágica, mas de vez em quando tem uns fakes aí que atrapalham tudo. Essa terminologia foi boa. Dá para fazer uns escapismos. Exatamente. Né? Pois, ali no muito bom. Mas Sidney, Oscar, Ricardo, depois teremos a oportunidade de bater um papo também com o Daniel. Nós estamos hoje reunidos para fazer um programa diferente. Um programa visionando um visionário que enxergou lá na frente, e que nós vimos, especialmente o Oscar e eu, vimos o começo da sua carreira e o seu desenvolvimento. Sim. E ele teve o discernimento de olhar o futuro, de enxergar lá na frente, e criou coisas que estão nas mãos dos mágicos até hoje, não é verdade? Sem dúvida. Hoje ele é uma referência em alguns equipamentos, é uma referência no mundo, como qualidade e funcionabilidade. Além dele ser campeoníssimo, ele fez com os seus produtos mágicos campeões. Sim, sem dúvida. A gente pode ver isso. É, você vê poucos, né, pouquíssimos, ou talvez até nenhum dos grandes mágicos fazendo performance sem equipamento deles. Não tem. Os maiores mágicos do mundo, pelo menos um equipamento criado por ele usa. É verdade. É incrível. As maiores rotinas, as coisas mais maravilhosas que você pode ver em rotinas, em performances, sempre tem aparece algum equipamento, algum aparelho que o Fantasio criou. É verdade. É incrível. E eu acho que essa contribuição dele deu um impulso em relação à melhoria da arte mágica. Sim, sem sombra de dúvidas, é isso mesmo, né? Se você levar em consideração que hoje você são poucos os atos clássicos que não tem o equipamento que ele desenvolveu, já dá para ter a dimensão de como foi o trabalho dele em prol da arte mágica. Né? Verdade. Eu anuncio aqui sempre os grupos do Rick, tem novas criações mágicas que a gente tem falado. Sim. Mágicos que gostam de criar, de inovar. E o Fantasio foi um desses. Eu me lembro que eu tinha, era jovem ainda, a bengala em aço. Eu também. E a gente levava umas sapecadas, né? É, de vez em quando era complicado mesmo, mas era difícil, né? Então veio aí a inventiva com as novas bengalas que ele criou, as velas, e encantam, né? Porque fica um visual bonito e aquilo se transformando. Sim, em colorido. Ele conseguiu trabalhar com cores, coisa que nós não conseguimos com o aço, né? É verdade. Com o aço era preto, era e preto, preto só. Acabou, morreu o assunto. Sim. E não podia trocar de cor nem coisa alguma, era é aquilo. É verdade. E depois vieram, então, essas bengalas que fizeram um grande sucesso, as velas e outras coisas que ele criou. Perfeito. Né? E você sabe que mesmo já com a idade bem avançada, se você pesquisar no canal do YouTube dele, né, você vai ver que ele ainda criava
aparelhos. Ainda estava criando, desenvolvendo efeitos novos. E alguns, inclusive vários de close-up. Então eu fiquei surpreso. Tinha coisas ali que eu realmente fiquei surpreso, que eu não imaginava que ele tinha desenvolvido aquilo. Pois é. É, a inteligência, a mente trabalhando, né? É, foram mais de 100 equipamentos, mais de 100 efeitos que ele elaborou, né? Então, uma coisa assim absurda, é uma quantidade absurda, e todos são extremamente usuais, né? No dia a dia dos mágicos. Ele era fora de série. Era genial. Vem patentear aquilo que eu disse na abertura da figura de ícone que ele se tornou para a arte mágica. Sem sombra de dúvidas. Eu estive com ele em fevereiro, lá no Flazoma, que foi em Buenos Aires, e nós tivemos a oportunidade de conversarmos bastante. Trocamos algumas ideias, e apesar da idade, ele estava muito bem. Quer dizer, apesar da idade, ele tinha uma idade um pouco diferente da nossa, um pouquinho mais velho, mas ele estava muito bem. Muito bem. Ele estava muito bem mesmo. Ativo, né? Totalmente ativo. Eu, ele, o Richard, o Sérgio Tarran, nós lá conversando, nossa, fluía maravilhosamente bem. Então ele estava muito bem mesmo e lúcido para continuar criando, né? Para mim foi uma triste notícia que chegou e me pegou de uma maneira que eu não sabia. O Sidney é quem entrou em contato comigo, me avisou. Eu não tinha visto nenhuma informação através da internet, das redes sociais, e eu fiquei bastante chocado, porque não podia imaginar isso. Porque ele estava bem, estava firme e forte, não é? Atuante, com a mente brilhante, sempre produzindo. Então, deixa uma lacuna muito grande. Eu quero mais uma vez parabenizar aqui os nossos colegas argentinos, que sabem reverenciar os seus líderes, os seus heróis, aqueles que marcaram o seu nome junto à bandeira da Argentina. Ele realmente foi um ídolo para os argentinos, né? Eu tive a oportunidade de ver a homenagem que prestaram a ele no Flazoma. Foi uma comoção geral mesmo. Foi muito incrível isso, e de pé, todo mundo aplaudindo, muita gente emocionado. E tive a oportunidade de ver agora no Magic Festival Brasil em Botucatu a emoção do Héctor Carrion, do Halley e de tantos outros argentinos que estavam lá no momento em que faziam referência a Fantasio. Então choravam muito publicamente por emoção e sentimento da perda de um grande líder e de um grande ídolo mágico da Argentina. Pois é, então a gente se sente na obrigação de não esquecer isso e homenagear, ainda que singelamente, ainda que modestamente, Truques e Ilusões está fazendo essa menção. E gostaria muito de ter o compartilhamento de todos os meus queridos teleinternautas mandando mensagens para cá. Daniel está a foto, está anotando lá. Manda o seu recadinho falando sobre o Fantasio, se você teve algum contato, alguma convivência com ele. Manda aí para a gente saber de você em relação a isso. O Oscar e eu tivemos também o privilégio de ver o início. Eu vi a primeira apresentação dele no Brasil, aqui em São Paulo, no Teatro das Nações. Sim. Com a companhia do Richard Júnior. Isso, eu também tive a oportunidade de ver. E ali ele nos recebia e era uma simpatia. Aliás, toda aquela trupe do Richard Júnior, muito bacana, a partir do próprio Richard Júnior. Mas o Fantasio sempre foi muito elegante no tratamento, na maneira de ser, no sorriso, no acarinhamento para com os colegas, né? Verdade. Então ele marcou também por isso, por ser essa figura simpaticíssima, né? Por isso amado.
Com certeza é isso mesmo. E nós preparamos o programa de hoje embasado em vídeos que o Sidney levantou e fez uma pesquisa. Conta um pouquinho dessa pesquisa e do que você preparou para hoje. Na verdade, um dos poucos mágicos estrangeiros que eu mantinha eventualmente contato era o Fantasia. Que eu já falei aqui, vou contar novamente. A primeira imagem que eu tive de mágico na vida, eu lembro quando eu era criança assistindo TV, foi a do Fantasia. Eu não sabia que era ele. Eu só sabia que era um mágico fazendo aquele monte de lenços aparecerem do nada na mão dele. E brotava, não parava de surgir lenço. Então aquilo me marcou. Né? Foi uma apresentação bonita, fiquei com aquilo na cabeça. Muitos anos depois, inclusive eu já tinha feito amizade com o Fantasia no Facebook, né? E muito tempo depois, olhando nos vídeos dele, eu encontrei exatamente a mesma apresentação de quando eu era criança. Pois é. Imediatamente eu mandei uma mensagem para ele, né, contando toda a história, que eu não sabia, que eu tinha acabado de saber que ele era a primeira imagem de mágico na minha vida. Né? Então, a partir daí, eventualmente a gente mantinha algum contato, eu conversava um pouco com ele, às vezes pelo inbox. Porque eu comecei a fazer. Aí foi assim, eu já gostava dele, aí virou ídolo. Aí eu comecei. Isso é maravilhoso, né? Aí eu comecei a colecionar todos os vídeos que eu pudesse encontrar dele. E algumas coisas eu perguntava, Fantasia, esse vídeo é de quando? Da onde é isso? Né? E esse primeiro vídeo, na verdade a gente montou, eu montei essa como uma linha de tempo. Né? Tem muito mais vídeo, muito mais. Tem. Coisas assim, muito marcantes, mas que a qualidade do vídeo é muito baixa. Pela tecnologia, na verdade, da época, perfeito. O recurso de conversão que era feito na época, então estava muito ruim. Mas e na verdade não caberia tudo no programa, não caberia. Mas tem alguns pontuais. E esse primeiro, né, é um vídeo que é uma das primeiras apresentações em TV dele, numa TV que já nem existe mais, a Tele 11, né? E ele fazendo o número, a gente conversando depois, eu e o Capes, ele falou, poxa, mas isso daí acho que veio depois. Mas o próprio Fantasia falou que foi em 63. Então ele já fazia antes. É verdade. Ele fazendo sempre seis com notas de dinheiro e não com cartas. Então. Então é marcante. Pioneiro também nisso. Pois então, ele na verdade teve um desenvolvimento a partir de contatos com outros mágicos, né? A gente vai mostrar alguma coisa. E ele fez uma amizade muito grande, o Oscar deve lembrar disso, com o Dracon. Perfeito. O Dracon foi muito confidente dele. Sim. E sugestões até do nome que ele iria adotar posteriormente. Ele trabalhava com um nome de mágico. Parece que era Larry. Exato. E posteriormente, em função de conversas, de papo, essa amizade que precisa ter e que muitas vezes ela não acontece, né, Oscar? A gente sabe disso. A troca de amizade, de atitudes de amizade, levam a gente a crescer também. Com certeza. Eu acho que quando você tem uma amizade honesta, uma amizade sincera, e que você está preocupado, ambos estejam preocupados com o sucesso do outro, claro. O resultado sempre é bom. Sempre é bom. Então, Sidney, vamos lá? Vamos lá, mostrar então. Primeiro vídeo. O Fantasia na TV Tele 11, em 1963. Isso aí. Está no ponto. Vamos ver juntos, com muita alegria. Vamos lá. Voy a contarles ahora una pequeña anécdota.
Hace no mucho tiempo, un amigo me decía que yo podía vivir, o mejor dicho, que él podía vivir perfectamente con $6 solamente. Y como yo no le creía, me lo demostró. Decía él que tenía 1, 2, 3, 4, 5 y $6. Y que gastaba 1, 2 y 3. Y siempre le quedaban 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Imposible, le dije yo. Imposible porque si una persona tiene 1, 2, 3, 4, 5 y $6 y gasta 1, 2 y 3, nunca le pueden volver a quedar 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Sí, me dijo, y volvió a contar. Tenía 1, 2, 3, 4, 5 y $6 y gasté 1, 2 y 3 y me volvieron a quedar 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Imposible. Cualquier persona se da cuenta que si una persona tiene 1, 2, 3, 4, 5 y $6, 6, y gasta 3, 1, 2 y 3. Lo lógico es que le queden 1, 2 y $3, ¿no es así? Y no hay persona en el mundo, créanmelo, que pueda contar 1, 2, 3, 4, 5 y 6, porque eso es imposible. Saudades mesmo de uma figura que sempre trabalhou assim, né? Encantando. E eu dizia aqui que pro Sidney até achei, puxa, mas já, e o Oscar estava me lembrando aqui que o Sempre Seis em notas eram vendidas aqui. Isso mesmo. Não é? Muito bem. Então, eu desconhecia. Fazia só com carta. É, nós vendíamos no Centro Máximo Nacional já com notas. E fazíamos também com cordas, que era uma coisa... Ah, sim, isso eu vi. É. Cordas também era muito interessante. Muito interessante, é verdade. É. Intrigante. Intrigante. Nós montávamos as cordas e fazíamos Sempre Seis também com cordas. Era muito bacana. Não lembrava disso, tá vendo? É, memória. É isso aí. É bom a gente estar. Tá é bom conversar, né? Falando, a gente vai. E quem recordando. E quem tem boa memória como você. Eu já estou começando a ter, precisar comprar umas pílulas aí. Hoje eu fiz teste de memória, não deu muito certo. Não deu certo. Tá bom. Olha, o Ramon Amaral, nosso colega lá do Rio de Janeiro, vai se apresentar aqui em São Paulo com um workshop Furto Simulado, Pickpocket, no dia 17 de dezembro. Nós estamos praticamente às portas de dezembro, né? Então, são 8 horas de duração e o investimento agora é de R$ 650. E se você deixar para o dia, vai pagar R$ 750. A inscrição você vai fazer pelo seguinte site: brunoconsalter.com.br/index.php/curso de pickpocket. Pronto? É isso aí, está feito essa chamada. Bom, o nosso tempo acaba muito rápido, né? Quando a gente vê, piscou, já foi. Então, pois é, que pena, né? Pois é. Então nós temos mais uma participação do Fantásio em TV. É isso? E essa, então, é especialíssima para mim. Por quê? Pois é. É aquilo que você falou? É essa que deu o start para você gostar de mágica? Não, não, mas essa também é especialíssima. Então conta logo, pelo que seguinte, eu já tô ficando ansioso aqui. O Fantásio, quando esteve a primeira vez no Ed Sullivan Show, ele dividiu o camarim
com nada mais, verdade, nada menos os Beatles, que os Beatles. Os Beatles. E todo mundo sabe que eu sou um Beatles maníaco. É verdade. Sou um maluco pro Beatles. É. Né? E, poxa, era pra eu ser fã desse fantasma mesmo, porque, sabe, tudo coincidia. Claro. Então, ele conheceu os Beatles nesse dia. E esse vídeo é justamente da apresentação que ele fez no Ed Sullivan Show em 1964, no dia em que conheceu os Beatles. Então, vamos ver? Vamos lá. Roda aí, a gente vai acompanhar juntos aqui, equipe Truques e Ilusões e vocês, teleinternautas. Coisas que nós vemos os mágicos fazendo hoje, lá em 1964. Isso. Né? 64. Ele fazia com essa maestria. Isso é bom que os meus queridos teleinternautas, mágicos jovens, apreciem, né? E tudo que tiver que fazer, faça com a categoria, com o bom gosto, né? E essa elegância. É, essa elegância que nós estamos sentindo falta. Falta, na nossa, muita, né? Falta, é verdade. A gente que gosta desse estilo sente falta, né, Oscar? Sem dúvida. Olha, deixa eu fazer mais uma chamadinha aqui, porque no passar desses episódios que a gente vai falando do nosso querido fantasma, eu preciso dar uma chamadinha se a coisa funciona dessa forma. Eu quero falar daquilo que a gente gosta muito, você e eu, do Circo Tiani Espetacular, não é verdade? É, somos fãs de muitos anos. De muitos anos. Do primeiro circo, né? Isso aí a gente acompanhou o Circo Tiani na sua formação inicial. E hoje ele está em Mendoza, na Argentina. Então, espero que os nossos colegas argentinos estejam vendo esse programa também. E as funções do Circo Tiani são de terças às quintas-feiras, às 21 horas. Sextas e sábados, às 17h e 21 horas. E domingos, às 16 horas e depois, a última, às 19h30.
8h30. E lá também eles estão aproveitando o seu horarinho de verão. De verão. Então, você que é argentino, você que está na Argentina, você que está visitando a Argentina, quer ver um grande espetáculo? Corra até Mendoza, você vai ver o Circo Tiani espetacular. Vale a pena, ou não vale? E é espetacular mesmo. Mesmo, muito bem. Na sequência agora, ainda no mesmo programa, um pouquinho mais para frente, a gente vai ver mais uma participação do Fantasio. Ele agradou tanto que foi chamado novamente, não é? Sim. E agora, no ano de 1967. Também no mesmo programa do Ed Sullivan. Então, como é que é esse vídeo? Esse é o vídeo que eu disse que quando eu era criança... Você viu? Claro que não foi em 67 que eu assisti. Isso foi mostrado posteriormente em algum canal. Não lembro se foi em algum programa à tarde, ou que mostraram um trecho desse vídeo, ou se foi inteiro. Memória de infância, eu lembro só da imagem do mágico, né, da cena dele fazendo os efeitos, né? Quer dizer que foi um pouquinho mais pra frente. É, não, eu sou de 72, então foi bem mais pra frente. Foi reprisado bem mais pra frente. Eu pensei que você fosse esconder a idade agora. Não, não tenho esse problema, então tá bom, não. Então tá certo. Então tá bem. Então, mas esse é o vídeo. Esse é o tal que eu vídeo vi que você criança, viu. Que e agora marcou. A gente vai ver aquilo que o Sidney viu. E a gente vai se encantar assim como ele se encantou. Pois é. Então, roda aí pra gente ver. Vamos lá. Thank you.
1967. Você está vendo que muita coisa que você faz hoje parece novidade, né? Isso aí é 1967, né, Oscar? Até agora, em todos os vídeos, o que nós vimos foram números que são executados hoje. Algumas pessoas pensam que... É, novidade. Que são números novos e não são novidades nada, né? É. Quer dizer, não, os asiáticos fantasma... não inventaram isso, não. Não, né? Não. Então, é bom que se diga que Fantasio fazia todas essas produções, e muito bacana, e com todo esse estilo, né? Então, tudo aquilo que você viu, Blendo e tantas outras coisas ali que passou nesse pequeno trecho de vídeo, é tudo repetido hoje como cópia. É tributo. Tributo. Hoje não tem cópia, hoje tem tributo. Tributo, é isso aí. Bom, mas o Ed Sullivan, ele se apaixonou pelo Fantasio. Pois é. Né? Porque ele levou o Fantasio diversas vezes. É, de fato, não tinha outra maneira senão se apaixonar mesmo. É, e o programa tinha uma audiência... Uma audiência fantástica. Impressionante. Né? É, tentaram copiar o estilo dele fazendo TV aqui. Alguns até chegaram a fazer sucesso também. Mas ele era estrondosamente reconhecido e amado nos Estados Unidos. Sim. E o programa era esperado, né? É, e ficou quantos anos em cartaz? É verdade. Cartaz não, mas no ar. No ar. Quantos anos ficou? E é referência. Será que em mais programa de auditório no mundo inteiro. Será que mais de 9 anos? Ah, bem mais. Bem mais, né? Bem mais. Então, Truques e Ilusões está bem atrás? É isso que você está falando? Mas Truques e Ilusões é da Web TV. Ele era da TV. Tá bom. É, tá. TV ainda preto e branco. Ainda no início. Você já pois tá... é. Mas ficou muito tempo no ar. Ficou muito tempo no ar e é a referência até hoje para programas verdade. De auditório. É perfeito. Verdade. É então, isso mesmo. Desta vez, o ano é 1969. Exatamente. E no mesmo programa, Ed Sullivan Show. Isso aí. É. E só para fazer um adendo, uhum. tem muito mais apresentações do Ed Sullivan Show. É verdade. É que não dá para trazer todas, né? É, só de vídeos de apresentações dele no Ed Sullivan, se eu não me engano, são 5 que eu tenho colecionados. Né? Mas os que estavam em boas condições ou os que deu para apresentar são esses, né? Então, e de qualquer forma eu fiz uma seleção do que era mais marcante, que você consegue ver bem a rotina, o que ele está usando. Eu usei um certo critério, né, para poder selecionar os vídeos, e esse é, como eu disse, é em 69. Tem alguns números que ele repete, mas você vê que forma de apresentação dele está mais da... elaborada, tem uma movimentação mais fluida. Então, você vê a evolução, né? Sem dúvida. É, na verdade, a rotina do mágico, né? Sim. E ele vai evoluindo com essa rotina. Vai fazendo certas adaptações, inclui um efeito, substitui outro, mas a rotina em si é a mesma, né? Exatamente. Não, a gente tem alguns espetáculos fantásticos que são mais ou menos sempre a mesma coisa. Diferencia aqui, ali, acolá, mas é aquilo que é a rotina, não é? É, perfeito. E nós temos um exemplo de brasileiros, uma dupla de brasileiros, que é isso. Vic e espetacularmente maravilhoso na sua apresentação. Aplaudidos no mundo inteiro. No mundo inteiro, de pé, e toda vez parece coisa nova. É, eu comentei num grupo no Facebook esses dias, muito mágico novo ali, né? E eles estavam querendo, onde é que eu aprendo novos números em tal lugar? Eu falei, olha, não se preocupe em aprender novos números. É, domina os que você já conhece. Você não precisa ficar indo atrás de novos números. É, primeiro, executa de forma que você não precise pensar. Sabe? Que você apresente ele naturalmente.
né? Claro. Elabore, vai trabalhando, vai melhorando a apresentação. Porque os grandes mágicos do mundo não têm um repertório de 2000 mágicas. Não, eles desenvolvem uma rotina, eles vão substituindo eventualmente um efeito ou outro, mas a rotina é a mesma durante anos. É, ele se aperfeiçoa anos, a ponto de executar aquilo sem pensar, como se estivesse respirando. É. Então, esse é o segredo de você ter uma boa performance. Você não ficar trocando de efeito como troca de roupa. Né? É você manter aquela rotina e, usando aquele efeito, dominar completamente esse efeito. Até você conseguir executar naturalmente, como quem respira. Como quem é verdade. É isso faz aí. Sem pensar. Né? Então, vamos ver esse vídeo. Bom, vamos lá. Então, mais um Fantasio no Ed Sullivan Show em 1969. Vamos nos encantar com mais essa apresentação, ok?
Fantásio, fantástico, bonito, não é? Ah, eu fico encantado. É, e uma recordação, 1969 foi o ano do meu casamento, então marca também assistir isso, porque me faz lembrar de um momento importante na minha vida também. Olha, deixa eu recomendar para você um show que o nosso colega Herman, o mágico do Brasil, realiza todos os sábados às 19h30 lá no Dom Charlot Hotel. O Dom Charlot Hotel é um acesso fácil, está próximo da estrada principal que liga São Paulo ao Rio e vice-versa, a Via Dutra, e a avenida onde está o hotel é a Solon Pereira 270. Então você, viajante do Rio para São Paulo, de São Paulo para o Rio, num sábado, não deixa eu dar uma paradinha lá e assistir o nosso querido Herman. Vai aproveitar o jantar do hotel, que é muito bom, e vai assistir um show de mágica por excelência com o nosso querido Herman, o mágico do Brasil, e nosso representante ali no Vale do Ribeira. Vale a pena, eu recomendo, ok? Muito bom. Mas olha, eu estou alegre porque hoje eu estou recebendo a visita de um querido colega que é prata da casa, ele vem sempre aqui, está sempre conosco, e ele hoje falou, vou fazer uma visita. E não vai fazer mágica, o programa é especial sobre o Fantasy, mas ele está aqui comigo, é o nosso querido Amaral. Tudo bem, Amaral, com você? Alô, alô, tudo bem. Oh, esse alô, alô é importante para acordar todo isso, mundo, né? Isso. Isso aí. Então, Amaral, você tem viajado muito? Olha, eu vim de Minas Gerais esses dias, no Cirque das Águas, lá de Baipendi, Aroca, São Tomé das Letras e São Lourenço. Aqui, no Cirque das Águas, em Minas Gerais, né? Muito lugar, muito bonito. Bacana. Você tem viajado, você viaja muito. Você vai para Bahia, vai para Minas, vai para... Onde mais? Isso, Espírito Santo? Estava em Porto Seguro, estava... Porto Seguro, lá na Bahia. Itabuna, Ilhéus, né? Opa, Bahia você viaja ela inteirinha, né? Bastante, né? Então, mágicos, colegas baianos, olha aí, o Amaral está sempre por aí. Vamos acolhê-lo com muita alegria. Um mágico que é também eclético, ele tem como profissão a profissão de eletricista, né? Eletricista. E faz mágica. Como um amador. Isso. Não é isso? Certo. Tá gostando do programa de hoje? Ah, hoje está muito bacana, bonito hoje. Essa homenagem que a gente presta a esse mágico que nos deixou isso. E que tem uma história muito bonita para que a gente admire e se espelhe como ser um participante dessa maravilhosa arte que é a rainha das artes, a arte mágica. Isso. Cara, muito obrigado pela sua visita aqui, obrigado. Não é? E eu quero convidar você, mas antes de fazer esse convite a você, eu quero lembrar o meu teleinternauta que está assistindo o programa para mandar um recado para a gente. Você está escrevendo aí? Está mandando? Olha, eu dei as dicas de como você mandar, tanto pelo site aqui da TV Cinec, que é um lugarzinho próprio aí do lado da telinha. Você manda aí o seu recadinho. E a gente recebe aqui. Usa também a fanpage do programa ou o meu perfil no Facebook, Carpes, Truques e Ilusões. E o Daniel está anotando tudo. Tá mesmo, Daniel? Está anotando tudo? Tá. Está chegando bastante coisa aí? Está chegando bastante coisa. Mas continua mandando, que é importante a gente saber de você. Então, Amaral, agora eu quero convidar você para ver esse mágico numa formação muito bacana. Isso foi no ano de 1970. E ele esteve participando de um grande evento de mágica, um evento reconhecido mundialmente, que é o famoso FISME, em 1970, que foi em Amsterdã, na Holanda. E ele faz uma apresentação fantástica. E ele tem ao seu lado a sua partner,
sua esposa, a Mônica. E esse também é um momento divino no nosso programa, em função desta magnífica participação dele no FISM de 1970, ali em Amsterdã. Eu convido você para juntos vermos esta brilhante apresentação de Fantasio. Roda. Thank you.
1970, FISME em Amsterdã, na Holanda. Viu que belíssima apresentação, bacana mesmo. Bom, mais uma chamadinha interessante aqui, é que dia 24, as portas aí, dia 24 agora, às 20 horas vai acontecer o show intitulado Los Cuatro Ases de la Magia, com Gustavo Lorgia, Boris Bedoya, Arturo Issassa e Jairo Ortega. Vai ser um espetáculo em benefício de la Fundación Cardio Infantil, no Teatro del Ginásio Moderno, em Bogotá, na Colômbia. Desejamos aos nossos queridos colegas muito sucesso e que o povo aflua para participar e contribuir com isso. Muito bem, Mikado, você está gostando do programa também? Estou adorando, está muito bom aqui. Está vendo só que beleza a apresentação que o Fantásio sempre teve em todas as suas oportunidades de ir a público? O que é que nós temos agora para mostrar para o nosso teleinternauta? Então, é uma apresentação de 1976, que é o Siempre Domingo. Siempre Domingo. Siempre Domingo. E ele faz com um figurino diferenciado, isso aí. Então nós vamos ver esse vídeo juntos com os nossos teleinternautas, não é? É isso. Põe aí no ar aí para a gente assistir dessa forma, juntos. Juntos.
Amigos, les voy a pedir su aplauso para recibir el momento mágico de Aún Hay Más. Fantasio con ustedes.
Que coisa, né? Bem eclético, bastante despojado nessa apresentação. Vale a pena ver coisas desse tipo, né? Muito bem, você está mandando um recadinho pra gente? Eu quero saber. Se você já mandou, nós vamos ficar sabendo quem mandou. Porque eu vou passar lá para o Sidney e para o Daniel no outro estúdio, para que eles falem se chegou algum recado aí para a gente. Sidney, Daniel, é com vocês. Bom, é isso aí, Capes. Já tem algumas mensagens aqui. E esse primeiro aqui, quem é, o Daniel? É o Jesus, de Salvador, Bahia. É, o nosso amigo hispano-baiano, né? É, a mensagem dele é a seguinte: boa noite, amigos teleinternautas. Que brinde teremos hoje nessa edição fantástica de Truques e Ilusões, sob o comando de Capes, apresentando Fantásio, o mestre das bengalas. Parabenizo toda a equipe por esta edição maravilhosa. Esse aqui quem mandou agora foi o Vander, de Osasco, aqui em São Paulo. Ele manda o seguinte recado pra gente: passando só pra dar um alô. Um abraço a todos os amigos do programa. E outro também aqui, amigo, sempre em contato com a gente aqui, tem assistido semanalmente ao programa e mandando sempre seu recadinho, que é o Cláudio Carlos de Souza, nosso amigo aqui. Exatamente. De São Paulo também. É, Capes e demais queridos, admiro muito o esforço de vocês. Hoje o programa está sensacional, novamente mais um trabalho de primeira qualidade. Abraço! E aqui foi o Jeremias Neto, quase não manda recado pra gente, ele nunca manda, primeira vez. Pois é, o Mr. Mias, lá de Iguatu, Mias, Ceará, é, né? Exatamente. Mandou o seguinte recado também: alô, amigos de Truques e Ilusões, saúdo a todos e digo que estou ligado no programa. Hoje estou de forma especial, pois passei no vestibular de psicologia em 16º lugar. E isso é uma grande conquista para mim. Fica o meu grande, mágico e cordial abraço a todos os amigos. Parabéns aí, Mr. Mias. Pois é, olha, parabéns. É bem que a gente sempre comentou aqui, eu, Carpes, a gente te acha muito inteligente. Você provou em 16º lugar no vestibular para psicologia. Olha, é uma área que eu gosto, viu? Eu gosto de ler a respeito. Então, poxa, parabéns. Vamos ter mais um mágico psicólogo aí, né? Meus parabéns. Bom, mas continuando aqui, o nosso representante, aliás, o nosso amigo lá de Parnamirim, no Rio Grande do Norte, deu algum tempinho que ele não mandava sua mensagem, mas ele está mandando aqui novamente, é o Palhaço Peteleco. Olha lá: amigo, estava numa temporada muito extensa e não consegui entrar, mas hoje eu consegui. Boa noite, meus amigos Capes, Oscar, Sidney, Tom Micado e todos da TV Cinec. Um Feliz Natal. Ho, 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 ho. Tá bem antecipado, hein? Tá empolgado. Tá já tá mandando com bastante antecedência já o seu Feliz Natal. Ele tá bem animado. E aqui é o mágico meu João, de João Pessoa, na Paraíba. Assistindo esse memorável programa e reabastecendo a minha admiração pela arte mágica. Grato a você, Carps, e essa equipe que nos proporcionam este momento. Parabéns e obrigado. É, e agora, mensagenzinha aqui da nossa amiga representante, Cassandra, e tá junto com um amigo dela, o Valmir, que tem assistido eventualmente no programa também, viu? Ela manda assim: boa noite, Carps, hoje o programa está incrível, o Fantásio realmente era fantástico. Assinado Valmir e Cassandra. E essa mensagenzinha... é internacional. Essa atravessa o mar, né? Essa atravessa o mar. É o nosso amigo Rui Texas, de Funchal, Ilha da Madeira. Pois é, hoje ele tá... faz um tempinho que ele não tem acompanhado, que ele tá com algum problema. Ainda não conversei direito com ele para saber exatamente como ele está, mas ele tá se restabelecendo. E ele manda uma mensagem bacana aqui, ó: ainda não estou 100%, mas não poderia deixar de estar presente a essa homenagem mais que justa a Fantásio. Obrigado, Sidney, por me alertar para essa situação. Parabéns, Carpes. Mágico cordialmente, Rui Texas.
Valeu. E por enquanto a gente fica aqui com esse bloco de mensagens, mas continue mandando, porque mesmo que a gente não leia aqui no ar, a gente coloca na postagem, que é feita de quarta para quinta-feira, na fanpage, compartilhamos nas redes sociais, tá? Então continua mandando e acompanha a gente nas redes sociais, tá ok? Exatamente, não deixe de mandar seu recado. Então vamos passar lá para o Capes e o Oscar, que estão ali no outro estúdio. Isso aí, olha, muito obrigado pelos recados. É, gente gostosamente amiga da gente, mandando Jesus, tanta gente aí, o Mr. Miss dando essa notícia fantástica. Eu fico feliz da vida pelas vitórias conquistadas. O nosso querido Rui Texas se recuperando. Nós estamos na sua torcida, meu amigo. Muito obrigado por você participar, mandando os recados. Um abração a todos. Oscar, vamos dar sequência aqui? Vamos. Ô, Carlos, é realmente o programa hoje está excepcional. Está mesmo, porque né? Porque eu acho que tem uma estrela brilhando, a estrela do Fantasio, não é? É verdade. Está aí nos apoiando, nos brilhando com essa homenagem que o programa presta a ele. Tenho certeza que os argentinos devem estar orgulhosos dessa homenagem que o programa presta a esse ídolo. Certamente. Argentina, é um ídolo mundial, mas que encantou e fez gerações lá na Argentina de mágicos que se inspiraram no trabalho do Fantasio. Nós vamos agora assistir uma outra apresentação dele no Festival de Bolonha, em 1983. 83, na Bolonha. Exatamente, no Festival Internacional de Bolonha. Eu tenho certeza que todos vão gostar dessa apresentação. Uma belíssima de uma apresentação no Festival Internacional de Bolonha de 1983. Vamos ver juntos? Juntos, põe na tela. Vamos lá. Un esponente della magia dall'Argentina. Ha messo insieme eleganza, abilità e simpatia. Il nome è Fantasio, tutto sul palcoscenico. Thank you.
Encantamento, né? Truques e Ilusões, fazendo uma homenagem do coração, saindo de dentro de nós, de cada um de nós aqui da equipe, e esta homenagem sai do Brasil para o mundo. O mundo todo está vendo esta homenagem que nós prestamos a este saudoso colega, nascido argentino e vivendo como argentino, honrando a sua pátria. Aplausos para Fantástico. Bem, está começando hoje, dia 21, e vai agora até o dia 23, o primeiro Congresso Mágico Boliviano. 3.600, o de maior altura, né? Segundo eles falam, com estrelas mundiais, conferência mágica, espetáculos e muito mais está acontecendo lá em La Paz, na Bolívia. Participação brasileira de Zimmermann, campeoníssimo aqui do Magic Festival Brasil Botucatu, Tato Fischer, Hugo Moraes, Bianconi, o idealizador deste evento aqui no Brasil, Bruno Mariotti, Felipe Gouveia. Tudo isso no Teatro Municipal Alberto Saavedra Pérez. Magia a 3.600 na Bolívia. Bom, está aqui o Daniel de Araújo, né? Isso. E também especialista nos nossos blogs, né? Exatamente. Tem o seu blog. Mas o que é que nós vamos ver agora do Fantasma? Agora vamos ver a participação do Fantasma no programa Luna de Verano, que é de Juan Tamariz, que é do ano de 1990. O engraçado desse vídeo é que Fantasio, ele comenta, ele vai fazer um número de close-up, mas ele falou que vai tentar se arriscar. E é um vídeo bem legal, vocês vão curtir bastante. Então vamos ver? Vamos. Põe na tela aí pra gente.
¿Por qué? Por algo será, algo tiene. Pero además, lo que iba a decir, que muchos no saben, es que tú haces magia también de cerca, de esta de close-up, que se llama bueno, la magia no. cerca. ¿Puedes hacernos alguna? Me atrevo a hacerlo, claro. No es que... Te rogaríamos que hicieras algo. Voy a comenzar por una pregunta. Que sea facilita, pues. Porque, ¿no? Viste que a mí me gustan los juegos con, bastones, con velas. Sí, cierto. Y con mecheros. Ah, y con mecheros. Claro, porque tiene relación con las velas. Ah, claro, para entender. Entonces yo siempre hago la siguiente pregunta. Cuando uno acaba el gas que tiene el mechero, ¿qué hace con el mechero? Pues lo suele tirar. ¿Pac? ¿Se acabó? Se tira, sí. Bueno, yo soy de los que lo recojo. ¿Sí? Y le hago un agujero. Sí. ¿Un agujero? Un agujero. Así, ah, sí. Mira, espera, a ver si tengo... Ahí está, ¿ves? Un agujerito. Un auténtico agujero, sí, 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 sí. Ahora, la gente pregunta, ¿para qué le hace un agujero al encendedor? Bueno, para hacer un truco. Ah, muy simple. ¿Y cuál es el...? Un juego. Por ejemplo, una hoja de papel. ¿Hoja de papel? Sí. Para tapar el agujero. Vamos a ello, Si yo envuelvo el mechero con esta hoja de papel, el agujero ya no se ve. No se ve. Pero si yo pido que lo toquen, así... Se puede palpar. Se siente. A ver, incluso casi, casi sí. Se ve, porque queda aquí la formita. Claro, de... sí, se siente, ¿ves? Sentirse bien. Ahora, para que realmente no quepa la menor duda de que está el agujero, sí. Se atraviesa el papel y el mechero. Perfectamente claro. Y ustedes se preguntarán, ¿para qué todo esto? Nos lo estamos preguntando. Para hacer un truco. A ver, a ver, a ver. Bueno, y seguramente pienso que quieren ver el agujero otra vez. No estaría mal. Estoy casi seguro. No estaría mal. Yo se lo voy a mostrar, así, despacito. ¿Se ve? A ver. Sí, sí. Ahora, hay un agujero acá que es el del mechero. Sí, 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 se ve. Y otro agujero acá que es el del papel. Sí. Se ve aquí arriba el del agujero del mechero y el agujero del papel. Ahí está. Sí. Bueno, vamos a dejar el pedazo este de plástico, el palito, en el papel. Y acaba el truco. No es posible. El mechero ha atravesado el palito. No puede ser. Maravilloso. Menudo show. Pois é, e a gente vai seguindo com Truques e Ilusões, homenageando o Fantasio. Em seguida, nós temos mais um belíssimo vídeo que nós vamos mostrar agora. Pois é, nesse é uma das últimas apresentações do Fantasio. Ele já com a figuração de Fantasio, que ele grafava o nome com U, de fã, né, de divertido, que ele grafava o nome com U. De fã, né? De divertido em inglês. Então ele faz a rotina cômica, quando ele começa a trabalhar com humor, né? E essa é uma apresentação num evento chamado Magic on the Beach em Miami, né? E acontece em 2012. E ele está aí fazendo uma das últimas apresentações e ovacionado, absolutamente ovacionado na praia. Põe na tela. Vamos lá. Thank you.
Thank you.
Fantástico. Fantásio. Esta foi uma homenagem muito carinhosa, né? Vimos muita coisa, mas não acabou, não. Eu só vou mandar aqui um abraço a todos os aniversariantes dessa semana. Nós não vamos mencioná-los hoje, vou mencionar na próxima terça-feira. Ficamos devendo esse abraço pelo avançado do horário e não há como fazê-lo dividindo aquele bolo gostoso que nós sempre temos aqui. Mas quero convidá-los para assistir a reprise desse programa amanhã ao meio-dia. Essa homenagem será revista por você amanhã ao meio-dia. E na próxima semana estaremos de volta com mais um programa Truques e Ilusões. Fiquem todos na paz do Senhor e até a próxima semana. Mas não acabou, porque a homenagem continua. Homenagem ao grande Fantásio. Vamos ver? Adiós, muchachos, compañeros de mi vida, barra querida de aquellos tiempos. Me toca a mí hoy emprender la retirada. Debo alejarme de mi buena muchachada. Adiós, muchacho, ya me voy y me resigno contra el destino que nadie en la talla. Se terminaron para mí todas las farras. Mi ser enfermo no resiste más. Acuden a mi mente recuerdos de otros tiempos, de los bellos momentos que antaño disfruté cerquita de mi madre, mi santa viejita, y de mi noviecita que tanto idolatré. Se acuerdan que era hermosa, más bella que una diosa, y que briollo de amor le di mi corazón, pero el señor celoso de sus encantos, hundiéndome en el llanto, se la llevó. Adiós, muchachos, compañeros de mi vida, barra querida de aquellos tiempos. Me toca a mí hoy emprender la retirada. Debo alejarme de mi buena muchachada. Adiós, muchachos, ya me voy y me resigno contra el destino, nadie en la talla. Se terminaron para mí todas las farras. Mi ser enfermo no resiste más. Es Dios el juez supremo, no hay quien se le resista. Ya estoy acostumbrado su ley a respetar, pues mi vida deshizo con sus mandatos. Al llevarse a mi madre y a mi novia también, dos lágrimas sinceras derramo en mi partida por la barra querida que nunca me olvidó. Y al darle a mis amigos mi adiós postrero, le doy con toda mi alma mi bendición.
Brasil. Um saludo para Brasil. Um saludo para Brasil. Yeah.